있어요. 보내는 거 보면. Meus amigos, povo da fé, que Deus te abençoe de uma forma extraordinária, em nome do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Aqui estamos nós chegando para mais um momento amigo, mais um instante profético na presença do Altíssimo Deus. Eu estou exatamente na cidade de Jesus. Eu estou em Cafarnaum. Cafarnaum, que Jesus morou aqui. Nós vamos entrar já na casa onde Jesus morou juntamente com Pedro por um período de aproximadamente mais de 3 anos. E esse lugar aqui reserva muitas histórias. Deixa eu virar aqui a câmera para você dar uma olhada, enquanto você vai compartilhando e já está chegando. Aqui está, ó. Cafarnaum, a cidade de Jesus. É exatamente isso que está escrito em inglês. Cafarnaum, a cidade de Jesus. E nós vamos entrar a cidade adentro. Eu quero te mostrar a sinagoga pela qual Jesus, ele leu, teve a oportunidade e ele leu o livro do profeta Isaías, que dizia que o Espírito de Deus está sobre mim porque ele me ungiu para anunciar a libertação aos pobres e o ano aceitável do Senhor, a abertura de prisões. E nós estamos entrando aqui, ó, Cafarnaum, a cidade de Jesus. Eu quero... já nessa entrada aqui, enquanto você vai compartilhando aí, vamos lá? Chama o povo, deixa eu ver quem está conosco. A Neide Ferreira, a Rita Broio. Deixa eu ver quem mais. A Sueli Costa, também a Neide Marques, a Cláudia Oliver. Deixa eu ver aqui, a Maria Marta Matos, Deus abençoe. Vamos compartilhar, gente? Chama o povo aí, vamos lá? Olha, deixa eu te mostrar uma imagem interessante aqui, ó. Vai vendo. Vai vendo isso aqui. Você está vendo essa imagem aqui? Está vendo? Da entrada da cidade, como se fosse um andarilho, um mendigo dormindo no banco de uma praça, tá vendo? Deixa eu filmar mais perto aqui, dá um zoom para você ver quem que é esse andarilho. Olha os pés dele, olha lá, olha em cima dos pés. Olha em cima dos pés. Tá vendo? Ó, um monumento como se fosse de um andarilho dormindo, mas olha em cima dos pés se é um andarilho normal. Olha lá a marca. Tá vendo? Na entrada de Cafarnaum. Aqui. Tá vendo? Vamos lá? Eu quero ir lá dentro com você. Vamos lá. Eu quero te apresentando toda essa maravilha, toda essa bênção aqui, enquanto você vai compartilhando. Aqui, ó. Aqui começa a nossa trajetória. Todas essas pedras pretas que você vê aqui é da época de Jesus. Aqui. Tá vendo? Todas essas pedras pretas é da época do Senhor Jesus. Ó. Tá vendo? Eu quero ir na sinagoga e depois eu vou na casa de Pedro. Vamos descer aqui embaixo aqui. Vou te mostrar uma estatueta que representa Pedro, né? Aqui bem do ladinho aqui já, você já vai ver nos fundos da imagem o Mar da Galileia, onde Pedro muitas das vezes saía para pescar com Jesus. Com Jesus não, saía para pescar com os demais discípulos, mas muitas das vezes pegava o barco aqui para atravessar para o outro lado do lago aqui da Galileia. Olha ali, ó. Essa é a imagem, a estátua de Pedro. Se você for ver, quando o pessoal tira a foto ali, eu vou mostrar para você o Mar da Galileia. Vai vendo. Olha que grandeza. Vai compartilhando aí, gente. Chama o povo. Chama o povo. Vamos lá? Já compartilhou já? Esperança divina? Obrigado. Deus te abençoe, Zezé. Um abraço, viu? Que o Senhor te proteja. Vamos lá, gente. Vamos pra cima? Ó, vai vendo. Olha o Mar da Galileia. Que coisa mais linda. Desse lado. Nós estávamos do outro lado da montanha lá. No rumo desse pinheirinho que tá aqui. Lá do outro lado. Nós estávamos ontem. E hoje nós já estamos... porque lá é a região de Tiberíades. Aqui nós já estamos em Cafarnaum. Dá uma olhada. Essas pedras pretas é da época de Pedro, da época de Jesus, quando ele caminhou por aqui. Olha isso.
Isso não tem dinheiro que paga. Vai vendo. Olha lá. Deixa eu ver se eu apresento para você, que aí depois eu vou na sinagoga, onde Jesus leu a passagem do profeta Isaías, dizendo que o Espírito do Senhor está sobre mim, porque Ele me ungiu. Foi bem aqui nesse lugar, e depois nós vamos na casa que Jesus morou, e inclusive a casa que Jesus curou a sogra de Pedro em uma das ocasiões. Ó, se você for observar. Pessoal, filmar aqui eu já... Ó, ali em cima está construída uma igreja católica, mas embaixo dessa igreja está exatamente a casa que Jesus morou juntamente com Pedro e com toda a família. Deixa eu explicar para vocês isso aqui, ó. Aqui está, ó, a chave das mãos de Pedro, que Jesus entregou representando a igreja, o cajado, que é do próprio pastorado, o peixe, representando que ele era pescador, e aqui toda essa grandeza. Toda essa grandeza. Vamos lá? Eu quero ir com você até lá. Vamos lá? Vai compartilhando aí, gente. Chama o povo. Chama o povo, porque nós estamos na cidade de Cafarnaum, na casa de Jesus, onde ele morou com Pedro, ele sendo rejeitado em Nazaré pelo povo. Então ele veio morar aqui em Cafarnaum, porque aqui o povo amava ele. Aqui foi onde ele multiplicou pães e peixe. Aqui foi onde ele fez os maiores milagres da sua passagem como humano aqui na face da terra. Foi aqui, exatamente aqui. E agora eu estou indo na sinagoga, aonde ele leu o livro do profeta Isaías. Só de estar indo nessa direção, o corpo já vai se arrepiando, o corpo inteiro, de tamanha grandeza da presença de Deus nesse lugar. Olha isso aqui. Olha isso. Isso aqui era um vilarejo. Era um vilarejo de várias casas, tá? Essas pedras aqui, ó, é do vilarejo da época. Várias casas. Aqui é como se fosse um bairro de Cafarnaum. E a casa que Jesus morava está embaixo daquela igreja católica. Já já nós vamos lá. Mas eu quero primeiro ir na sinagoga com você e vou fazer uma oração onde ele começou, onde tudo começou. Olha aqui, ó. Olha o desenho. Sinagoga de Cafarnaum. Exatamente. Na época de Jesus era desse jeito. Na época dele era desse jeito. E aqui está a sinagoga. Vamos lá? Vamos subir essa audiência? Vamos chamar o povo? Cadê? Chama o povo aí e vamos para cima. Olha que grandeza. Olha só. Ó. Aqui está. Do jeitinho que aqui é a porta principal de entrada. Ó. Então, a pedra chega a estar lisa de tantos séculos que está aqui. Já pensou? Mais de 20 séculos essa porta de entrada. Vai vendo. Aqui, ó. Bem aqui. Lá onde está aquele ferro segurando, ajudando as colunas a segurar, porque é muito antigo, ali ficava o sacerdote, né? O rabino, o sábio da época. E com certeza em algum cantinho desse daqui, Jesus estava sentado, em algum lugar desse. Quando então surge a oportunidade e ele se levanta e vem caminhando, bem exatamente esse caminho que eu estou fazendo aqui, ó. Bem exatamente isso. Esse caminho. E vem e chega aqui à frente. E toma a palavra. Toma a palavra. Toda a congregação, com certeza, repleta, porque era um sábado aqui em Cafarnaum. Todos os judeus estavam aqui na sinagoga para reverenciar o Shabat ao Altíssimo. E automaticamente ele pega a palavra e ele abre. Não foi que ele já trouxe de casa preparado, porque ninguém lê na sinagoga o que quer. Na sinagoga é como se fosse um estilo de sorteio, né? Eles vão rolando o pergaminho até chegar no lugar que eles param. E Jesus foi, até que parou. Quando parou, saiu na passagem do profeta Isaías que diz: o Espírito do Senhor está sobre mim, porque ele me ungiu para libertar os pobres, para anunciar o ano aceitável do Senhor, para anunciar suas maravilhas. E aqui, muita gente ficava sentada, ó.
Olha a arquibancada. Quem garante? Quem garante não? Certeza. Pedro, Tiago, João, ó, Tomé, Judas, Tiago Menor, todos sentaram aqui. Os filhos de Zebedeu, ó, todos sentaram aqui. Essa é a sinagoga que ele principiou o seu ministério. Foi exatamente aqui, em Cafarnaum. Olha só. Que grandeza. Olha a outra parte aqui, ó. Você já parou para pensar? Eu quero fazer uma oração com você aqui antes de nós ir lá conhecer a casa que Jesus morou. Eu quero fazer uma oração antes de nós ir lá conhecer a casa que Jesus morou. Oremos ao Senhor nosso Deus. Você pode compartilhar? Vamos lá? Vamos dar essas imagens para o povo? Vamos mostrar onde ele viveu, aonde ele passou boa parte da sua vida. Olha só. Olha isso. Eu estava conversando ainda ontem. Eu não vou nem virar as imagens para mim, não. Você só vai ouvindo, vai vendo e ouvindo, sem entender. Estava conversando ontem com um judeu e ele faz parte do exército aqui de Israel e ele disse para mim assim, ó. Ele disse: aqui na escola nós aprendemos desde cedo que Jesus, que Yeshua, não é uma farsa. Yeshua existiu. Yeshua foi realidade e é realidade. Os judeus matou porque eles entenderam que Yeshua tentou fundar uma nova religião e muita gente estava aderindo às ideias dele. Então, para não prejudicar o judaísmo, para não prejudicar o sistema do país, então foi preferível matar. Mas ele existiu. Ele foi real. E nós aprendemos isso no primeiro ano da escola aqui em Israel. E isso é ensinado para nós, para que todos que vier visitar Israel possa ouvir da nossa boca que Yeshua existiu. Porém, nós não acreditamos porque ele era judeu e tentou fundar uma religião paralela ao judaísmo e por isso é que ele foi morto. Na realidade, Jesus não veio fundar religião. Esse foi o problema e é o problema da humanidade. Que a humanidade mistura Jesus com religião. A humanidade coloca Jesus como um fundador de religião. Jesus não fundou o cristianismo. Jesus não é o fundador do cristianismo. Quem inventou o cristianismo foi os homens. Jesus é o autor da salvação. Jesus é o libertador da humanidade. Então, é muito diferente cristianismo de libertador da humanidade. É uma história totalmente diferente. Cristianismo com libertador dos seres humanos. E esse é o grande problema até os dias de hoje, que as pessoas misturam cristianismo com Jesus. Jesus não tem nada a ver com religião. Jesus, ele não veio fundar religião. Por isso que os homens mataram ele. E se ele existisse nos dias de hoje, ele não duraria o tempo que ele durou. Porque naquela época ainda durou muito tempo, mas hoje em dia não duraria. Hoje em dia, se Jesus estivesse andando por aí pelas ruas, ele seria morto no primeiro mês. Por quê? Porque as pessoas não conseguem diferenciar e entender que Jesus não veio fundar uma religião. Jesus não veio para competir com os religiosos, com os entendidos, com os eruditos, não. Ele veio para trazer uma libertação, um novo estilo de vida. Não uma prática repetitiva, uma coisa, um ritual, uma liturgia, não. Ele veio para trazer um novo estilo de vida em que o homem é liberto, não de aparência, mas que o ser humano é liberto de fato e de verdade por dentro. Jesus veio trazer uma transformação de dentro para fora. A religião apresenta uma transformação de fora para dentro. Olha só. Eu estou impactado aqui em Cafarnaum. Dá para ver até os traços das casas, né? Ó, as paredes, os quartos. Em Jerusalém até hoje é assim as casas, né? São feitas de pedras e mora todos juntos dentro de um complexo, de um vilarejo e só divide por paredes, né? As famílias. E Cafarnaum na época era desse jeito, na época de Jesus, como é até os dias de hoje as cidades aqui em Israel. Olha só. Você consegue entender o que eu estou te dizendo? Que Jesus não veio fundar uma religião. E por isso que ele morreu, porque os religiosos acharam que ele veio para competir e para roubar membros, para roubar os dizimistas que colocavam seus valores no gasofilácio. Eles entendiam isso, por isso que eles mataram o Senhor. Por isso que eles crucificaram o Senhor Jesus. Olha só. Ele viveu aqui. Ele viveu aqui.
Você consegue entender isso? Olha o Mar da Galileia lá nos fundos. Aqui foi a sua cidade. E eu quero ir lá na casa de Pedro. Vamos lá ver as repartições da casa e tentar identificar onde eram os quartos, tentar ver tudo certinho. Vamos lá? Vamos compartilhar? Vamos passar para frente essas imagens, gente? Vamos lá? Quero mostrar para você. Deixa eu só achar a entrada aqui e nós já vamos. Eu vou te mostrar. Olha que grandeza. Olha aqui, ó. Deixa eu ir do outro lado. Aqui é a casa de Pedro, onde Jesus morava. Exatamente aqui. Olha isso aqui. Olha lá. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Com certeza, lá no meio é uma sala. Aqui as repartições da casa. Pedro morava numa casa grande. Não era uma casa pequena. Ó. Pedro tinha uma estrutura de uma casa grande. Deixa eu ir do outro lado ali pra me falar com você. Fica mais fácil longe dos turistas. Mas escuta o que eu vou te falar. Pedro morava numa casa grande. E além da casa que Pedro morava era grande, Pedro tinha o maior barco da região, que dava para transportar aproximadamente de 16 a 18 pessoas. Por isso que Jesus sempre usava o barco de Pedro. Porque era 12 discípulos, mas ele 13, né? Então, avalia. Vai vendo. Olha isso. Aqui, ó. Ó. Sabe o que eu quero te dizer com essas imagens que eu estou te mostrando, dizendo que a casa de Pedro era grande? Eu quero te dizer algo. Você imagina para a época, um pescador com a vida estruturada como Pedro, com a casa dessa, porque para construir uma casa dessa, você tinha que ter uma estrutura financeira. Pedro deixou casa, Pedro deixou barco, Pedro deixou família, Pedro deixou tudo e disse, se tu tá me chamando para me ir, eu tô indo agora. E foi. E aí as pessoas veem e dizem, ah, Pedro afundou, Pedro negou Jesus, isso aquilo. Meu amigo, olha o tamanho da renúncia que esse homem teve. Há quase 2000 anos atrás, olha o tamanho da renúncia desse homem. Renunciar, não a estrutura que está em cima, essa estrutura que está embaixo, que era a casa. Renunciou isso aqui, renunciou suas redes, renunciou seu barco, renunciou a sua história aqui nessa região. Renunciou tudo. Tudo. Pra quê, pastor? Por amor a Jesus. E às vezes, falando um português bem rasgado a nosso respeito, às vezes a gente não tem coragem de renunciar nem o pecado, muito menos as coisas dessa vida. Às vezes não temos coragem de renunciar nem os nossos pecados, nem os nossos defeitos, as nossas, sabe, as nossas transgressões, tudo aquilo que nós sabemos que machuca o Espírito Santo. Nós não temos coragem, muitas das vezes, de rejeitar. Pedro rejeitou tudo isso aqui. Deixa eu ir lá do outro lado, na sombra, e de lá fica até mais próximo para me falar contigo. Os turistas que estavam lá estão saindo e eu quero ir lá próximo para te mostrar. Mas vai avaliando essas imagens. Vai avaliando e pesa. Isso que eu estou te falando não é a realidade. Pedro renunciou tudo isso daqui por amor a Jesus. E às vezes, eu e você não temos coragem de renunciar os nossos pecadinhos de estimação, né? Os nossos pecadinhos, que nós estamos tão apegados a eles, que se tirar os pecadinhos de nós, tirou tudo, não é isso? Mas Pedro negou, rejeitou tudo, olha isso. Olha só. Aqui o meu Senhor morou. Aleluia. Aqui o teu Senhor, o nosso Senhor morou. Olha isso. Não é algo que eu estou te mostrando que eu acho que aconteceu. Não, está aqui. Está aqui. Está comprovado que ele morou aqui. Você consegue imaginar isso? Você consegue imaginar isso? Ele saiu daqui e foi caminhando até Jerusalém. Chegando próximo da entrada da cidade, parou e disse, pega um jumentinho. Vai lá, pega o jumentinho. Pegou o jumentinho e ele entrou na cidade montado no jumentinho pela porta dourada, que é aquela porta que está fechada. Mas a sua partida foi daqui.
de Cafarnaum. Ó. Cafarnaum, província de Naum, vilarejo de Naum, povo de Naum. Olha só. Olha como era na época. Olha lá. Tá vendo? Isso é a foto do ano de 1984, quando foi comprovado realmente, ou melhor, em 78, quando foi comprovado pelos arqueólogos e aqueles que estudam os territórios judaicos, que realmente Jesus morou aqui nesse lugar. Minha vontade, para ser bem realista com você, como diz dado, para não mentir, minha vontade é entrar ali dentro ali, ó, e deitar um pouquinho naquele chão ali, ficar ali quietinho. Ficar um pouquinho quietinho ali. Sem falar com ninguém, quieto, só falando com ele. Ó. Que presente de Deus. Você pode compartilhar a casa de Jesus pro Brasil e o mundo inteiro ver que ele morou aqui? Que ele viveu aqui? A mensagem de hoje para mim e para você está em cima da pessoa de Pedro. Se Pedro rejeitou toda essa estrutura de família, ó, de casa, ó, olha isso. Até hoje, olhando pela metragem disso daqui, dá para construir uma big de uma mansão. Então era uma mansão aqui. Aqui Jesus curou a sogra de Pedro. Você está vendo aqui essa casa aqui? Está vendo aquela sala do meio ali, ó? Está vendo? Deixa eu te explicar algo. Ali aconteceu que certa feita, Jesus começou a pregar dentro daquela sala ali, nessa, aqui, na casa de Pedro. E a casa foi enchendo e lotou de um jeito que não dava para se mexer lá dentro. E por um caminho desses aqui, provavelmente por essa estrada agora que está muito bonito, muito bem trabalhado, mas por esse caminho, vem quatro amigos trazendo um paraplégico deitado em uma cama. Quatro, trazendo um paraplégico. E chega aqui e não tem como entrar. Não tem como entrar de tanta gente. Eles, nessa parte aqui de cima, que está construída essa igreja católica, tinha o telhado. Eles sobem em cima, arrancam o telhado e descem com o paralítico bem no centro desse círculo de pedra aqui, que era uma sala. Você imagina. Bem no centro ali, desce com o paralítico. Quando o paralítico é descido no meio da casa, com o telhado que tinha sido arrancado, Jesus disse: teus pecados estão perdoados. E todo mundo que estava ali dentro olhou e disse: mas quem é ele para perdoar pecados? Quem é ele para perdoar pecados? Isso em pensamento, Jesus disse: para que saibais que o Filho do Homem tem poder não só para perdoar pecados, mas também para fazer maravilha, eu te digo, paralítico, levanta, toma tua cama e vai embora para casa. Chega de sofrimento. E na hora a grandeza aconteceu. Tudo aconteceu aqui, diante das imagens que você está vendo. Exatamente aqui. Olha isso. Que grandeza. Olha só. Lá, e a trajetória? A trajetória não era longe. Jesus, ó, a sinagoga. Sinagoga que Jesus frequentava. Tá ali, ó lá. Tá vendo? Ali onde as pessoas estão entrando é a porta principal da sinagoga. Lá, a porta principal. Então Jesus saía do culto da sinagoga e vinha esse caminho aqui, ó. Fazia aqui, aqui, aqui e aqui. Já estava em casa. 60 metros de casa. 60 metros de casa. Ó, eu vou na sombra e vou fazer um giro para você ver, ó. Jesus em casa, levanta-se e diz: eu vou no culto. Ó. Levanta, vai lá à porta principal da sinagoga, aonde ele leu o livro do profeta Isaías, que o Espírito de Deus está sobre mim, porque ele me ungiu para anunciar o ano aceitável do Senhor, para anunciar libertação de prisões e as maravilhas do Altíssimo. Então aqui todo esse vilarejo que era povoado. Isso aqui, ó, tudo casas. Isso não é grande? Isso não é gigante? Você
pode dizer aí, você que está do outro lado aí, você pode dizer que o nome do Senhor Jesus está acima de todos os nomes? Aí na sua casa, diga aí. Exaltado seja o teu nome, glorifica ele, porque isso aqui é inédito. Cafarnaum. Vilarejo de Naum. Povoado de Naum. Vamos lá? Deixa eu mostrar mais outras maravilhas aqui para você. Deixa eu te mostrar outras maravilhas. E aqui eu vou te mostrar aonde Pedro pegou um peixe que tinha uma dracma de valor dentro da boca desse peixe. Vamos lá? Deixa eu te mostrar. Muitas caravanas da África e de todas as partes do mundo. Deixa eu te mostrar. Vamos lá? Olha lá. Aí vem. Vamos, gente. Chama o povo. Chama o povo e vamos pra cima. Chama o povo e vamos pra cima, porque com certeza coisas grandes Deus tem a realizar na sua vida e na vida de toda a sua família. Vamos lá? Olha aqui. Deixa eu chegar bem perto do mar aqui. Que aqui eu quero te trazer fazer um comentário com você nessa, debaixo de uma sombra. Olha que imagem. Esse é o Mar da Galileia. Aqui já na região de Cafarnaum. Próximo a Nazaré. Nós estamos entre Tiberíades, Cafarnaum, Nazaré e também a região de Haifa. Inclusive, eu passei por Haifa, mas era cedo demais aí no Brasil, então eu não fiz uma live lá em Haifa, só fiz um vídeo e depois eu vou postar para você ver. Mas, olha só, esse é o caminho que Pedro fazia todo dia. Olha isso. Olha isso. Você pode dar glória a Deus aí? Meu Deus, que vontade de começar a gritar glória a Deus aqui nesse lugar, viu? Olha que grandeza. Vamos, povo da fé, vamos pra cima? Vamos chamar aqueles que estão carentes da grandeza de Deus? Eu quero chegar aqui num cantinho aqui pra me tocar nessas águas, viu? Olha só. Isso, vai dando glória. Vai só dando glória. Isso aqui dispensa palavra, dispensa comentário, dispensa argumento. Aqui é só ver e dar glória. Ver e dar glória. Aleluia. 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 Os irmãos, não bota figura não, irmãos. Não bota figura não. Os irmãos sabem que a gente sempre está pedindo no programa para não colocar. Então, ajuda aí. Ajuda aí, nós estamos na casa que Jesus morou, na casa que Pedro morou. Dá uma força pro evangelho aí, vamos lá, olha só. Olha que grandeza. Eu tenho certeza que você que está do outro lado, você dizia, que vontade de estar aí para dar um mergulho nessas águas. Mas é o que eu vou fazer ao fim dessa live, mas aqui é fundo, hein? Meu Deus do céu, só de olhar aqui, ó. Aqui. Depois daquelas pedras ali, você já não vê mais nada, nada, nada. Isso é fundo demais. Demais, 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 demais. O Senhor é maravilhoso. Ele é grande. Deixa eu sentar aqui para me falar algo com você. Vamos se aproximar aqui. Eu vou sentar aqui. E quero falar contigo dentro dessa oportunidade. Aqui diretamente de Cafarnaum. Deixa eu sentar aqui. Isso. Agora sim. Olha que imagem. Escute bem o que eu vou dizer para você dentro dessa oportunidade. Você que me assiste em casa, no trabalho, no veículo, ou onde quer que as nossas imagens venham estar chegando. Deixa eu dizer algo para você. O que você seria capaz de abrir mão, de renunciar, de rejeitar, sabe? De enfrentar a dor, de deixar de lado, de deixar fora da tua história de vida, por amor a Jesus. Você seria capaz de rejeitar os vícios, o dinheiro ilícito,
a profissão ilícita, as amizades ilícitas, a religiosidade corrompida. Você seria capaz de rejeitar tudo isso por amor a Jesus? Por que que eu estou te perguntando isso? Porque Pedro fez isso. Pedro foi o nosso exemplo. Pedro é o meu exemplo, é o teu exemplo, é o nosso exemplo. E olha que Pedro tinha defeitos semelhantes aos meus e os teus. Você já percebeu isso? Que os defeitos de Pedro é semelhante aos nossos? Já percebeu que até os defeitos nossos é semelhante aos de Pedro? Qual, pastor? Pedro muitas das vezes fazia o que a cabeça mandava. Pedro muitas das vezes fazia o que ele sentia no coração. Mas o dia que Pedro recebeu a chamada de Jesus dizendo: Pedro, deixa tudo, porque a partir de hoje tu não vai mais pescar peixe. A partir de hoje tu vai ser pescador de homens. Pedro disse: agora, vou deixar tudo. Aí lá na frente, ele disse para Jesus: Senhor, eu deixei tudo por amor a ti. Que recompensa eu vou ter? Jesus disse: ninguém que rejeita alguma coisa por amor de mim, que seja pai, mãe, filho, casa, bens materiais, que não receba 100 vezes mais aqui na terra e na vida eterna, a salvação. Olha isso. Pedro deixou de trabalhar aqui nesse mar, todos os dias pescando. Como eu já te mostrei, Pedro abandonou a casa, Pedro abandonou tudo, abandonou o seu bom barco, abandonou tudo. Para quê? Para seguir Jesus. Para dormir em cavernas, para ser perseguido de cidade em cidade, para ser ameaçado de morte, para ser zombado pelos religiosos, para ser escarnecido por muitas pessoas que, na realidade, não tinha nenhuma condição de escarnecer. Porque, na realidade, os escarnecedores são pessoas que não têm condição de escarnecer de ninguém, porque estão numa situação precária. Mas Pedro decidiu enfrentar tudo isso. Para quê? Por amor a Jesus. E aí eu deixo a pergunta para você: o que você seria capaz de abrir mão por amor a Jesus? Ah, pastor, eu já fiz de tudo. Avalia bem a sua vida, avalia bem o seu dia a dia, seus passos. Não é uma igreja que vai te avaliar, não é um pastor, um bispo, um reverendo, entende? Um guru iluminado, não. Um apóstolo que vai... Não, é você. Avalia você. O que você precisa rejeitar realmente para se transformar em um Pedro? Para seguir os passos de Jesus como Pedro seguiu. Para andar com Jesus como Pedro andou. Para servir Jesus como Pedro serviu. O que você seria capaz de rejeitar? Pastor, o que Deus pedir? Seria isso? Seria o que Deus pedir? Vamos compartilhar, gente? Passa para frente aí. Eu vou voltando em direção ali à casa que Jesus morava. E lá eu vou fazer uma oração. Lá eu quero invocar a grandeza de Deus juntamente com você. E eu sei que o Senhor estará fazendo coisas grandes na sua vida. Eu sei que Ele estará te honrando e te abençoando, e muito, na face dessa terra. Você pode fazer uma declaração de amor a Jesus ainda ali no tempo, dizendo: Senhor, eu te amo, te peço tudo que eu tenho. Tu és o Altíssimo, Tu és o autor da minha salvação, Tu és o doador da vida. Você poderia fazer isso? Hã? Poderia fazer uma declaração de amor a Ele? Olha só. Olha que grandeza. Eu não vou entrar dentro daquela igreja lá, porque não tem história para nos mostrar lá dentro. Mas aqui embaixo está a verdadeira história. Então eu vou orar ali no cantinho, pedindo a Deus que abençoe a sua vida, sua casa, seus filhos e a todos nós, e que nós possamos ter condições de fazer o que Pedro fez. Que é o que, pastor? Abrir mão de tudo que tinha por amor ao Senhor Jesus. Por amor ao Senhor Jesus Cristo. Eu vou orar com você aqui, exatamente aqui no meio dessas ruínas. Isso, faça como muitos estão fazendo, deixando a sua declaração de amor ao Senhor Jesus. Deixando as palavras que são insignificantes diante do tamanho que Ele é e do que Ele foi. Vai escrevendo aí. Vai agradecendo a Ele por Ele ter te dado filhos, por Ele ter te dado uma família, por Ele ter te dado essa oportunidade tão grande de você enxergar
Porque só quem enxerga pode ver uma maravilha como essa. Você já pensou? Você já pensou que os cegos não podem ver isso? Você já parou para pensar que os cegos não podem enxergar isso? Eles ouvem, como quem sabe pode até ter cegos ouvindo essa live, mas eles não podem enxergar isso aqui. Em vida não, só na eternidade. Olha isso. Olha só. Olha que grandeza. Olha uma talha da época de Jesus. Ó. Encha as talhas de água. Agora tire e leve ao mestre Sala. E quando tirou, já não era mais água, mas era vinho. Olha aí. Uma talha da época de Jesus. Ó. Deixa eu te mostrar. Uma moendra de moer azeitona para fazer o azeite. Uma pedra de moendra. Jesus disse assim, ó. Escute só o que eu vou te falar. Pegue bem essas palavras. Jesus disse assim, ó. Ai daqueles que são os levadores, os provocadores de escândalo. Melhor seria que amarrasse uma pedra de atafona no pescoço e se lançasse no fundo do mar. O que, que é? Olha a pedra de atafona aí, ó. É essa. Então, você joga ali a azeitona, tá vendo? O pino do meio para controlar a pedra. Você joga ali a azeitona e automaticamente essa pedra vai girando em cima, esmagando a azeitona e fazendo o óleo, né? O azeite. Tá vendo? Quando Jesus disse que é melhor amarrar uma pedra de moinha, uma pedra de atafona, é isso. Aqui era uma prensa de oliveira. Olha lá, ó. Deixa eu abrir aqui para você ver escrito. Olha lá, ó. Olive Press. Prensa de azeitona. Prensa da azeitona, né? Que é a prensa das oliveiras. Olha isso. Olha que grandeza. Meu amigo, nós estamos dentro de Cafarnaum. Essa é uma das pedras que provavelmente Jesus viu ela funcionando na sua época, aqui. Olha só. Então, ó, moí ali, bem perto daquele pino ali, não dá pra você ver, mas do lado da pedra, eu tô vendo daqui, eu tô vendo, tem um buraquinho que aí o azeite descia bem dentro daquele buraco ali. Dentro daquele buraco ali, ó. Olha lá. Ó. Olha aqui. Outra talha. Isso é grande demais, hein? Você já compartilhou? Já deixou Deus te usar? Ó. Pra ter uma prensa dessa aqui, com certeza, aqui era como se fosse o mercado já de entrada da cidade, né? Esse pedaço aqui que nós estamos, como se fosse o mercado da entrada da cidade. Lá no meio, a casa de Pedro. Pedro era um dos principais do vilarejo aqui. Aqui a sinagoga e aqui as colunas romanas da época que sobrou. Eu vou achar uma sombra. Eu tô derretendo nesse sol aqui, viu? Eu vou achar uma sombra para mim fazer uma oração com você. Olha só. Os desenhos das colunas romanas. Ó. Olha isso. Eu vou achar um cantinho aqui para mim orar com você. Muitas caravanas aqui. Vamos lá? Que bênção de Deus, hein? Que bênção de Deus. Olha aqui. Deixa eu fazer um giro aqui só para te explicar mais uma vez, você que tá chegando agora. Vamos, gente, vamos chamar o povo? Agora que tá começando a ficar bom, vamos lá? Vamos chamar o povo? Deixa eu dar um giro, ó. Então, ó. Aqui o paredão da sinagoga. Tá vendo? Paredão da sinagoga. Lá embaixo daquela igreja católica, nós temos a casa que Jesus morou, que era a casa de Pedro, da sogra, morava toda a família, numa casa grande. Lá nos fundos, o Mar da Galileia. Aqui, a entrada de Cafarnaum. E nós vamos fazer uma oração lá nos fundos, porque tem
Tem muitas caravanas, muita gente aqui, então eu quero achar um lugar mais retirado, que é o tempo que você compartilha também. Vamos lá? Deixa eu ir lá no fundo lá. Ó, já tô na porta da sinagoga. Olha só. Tô na porta da sinagoga. Tá tendo um ritual ali, hein? Vai vendo. Vai vendo. Vamos lá. Vamos orar. Vamos orar porque só oração resolve. Vamos lá. Vamos invocar a grandeza de Deus. Vamos clamar ao Senhor. Vamos orar. Olha que lugar. Olha isso. Vamos invocar a presença do Senhor. Aqui já os muros que cercavam a cidade, ó. Toda a cidade era murada. Vamos invocar a presença de Deus, clamar ao Senhor, e eu sei que por certo Ele se levantará fazendo sinais, milagres, prodígios e maravilhas na sua vida e na vida de toda a sua família. Oremos ao Senhor nosso Deus. Altíssimo Deus, Tu és o Criador dos céus, da terra e de tudo que existe. Abençoa, meu Pai, a vida, Senhor Jesus, de todos os que estão morando comigo aqui agora, desde Cafarnaum. Senhor, nós estamos aqui nessa região de Tumuru. Aqui foi a Tua casa por mais de 3 anos. Aqui o Senhor saía das jornadas da região de toda a Galiléia, da região da Judéia, da região de Jerusalém, e vinha, meu Pai, para cá, para simplesmente descansar. Aqui era o Teu refúgio. Aqui o povo Te amava, o povo Te respeitava. Essas casas aqui, ó, essas ruínas, é ruínas de casa de gente que Te amava até a morte. Cafarnaum, o povo Te carregava, meu Pai, no colo como Senhor. O povo te recebia como o verdadeiro Deus que veio entre os homens. Por isso que o Senhor decidiu morar aqui nesse lugar. Porque o Senhor é um Deus inteligente. O Senhor é aquele que fica aonde é amado e não tolerado. E o Senhor nos deu esse ensinamento para nós estarmos com quem nos ama e não apenas com quem nos tolera. Por isso que o Senhor saiu de Nazaré, que só te tolerava, e veio para Cafarnaum, que era o lugar que o povo te amava. Senhor, abençoe a todos desse lugar. Derrama da Tua presença, derrama da Tua unção. Paralisa os espíritos do diabo, os espíritos da magia negra, do feitiço, da bruxaria, de tudo que vem do inferno contra a vida desse homem e dessa mulher. E que a bênção do Senhor, que enriquece e não acrescenta dores, recaia sobre a vida de todos desse momento. Em nome do Senhor Jesus, eu abençoo a todos aqui agora e profetizo coisas grandes do céu na vida dos teus filhos e das tuas filhas, desde agora e para sempre. Em nome de Jesus, e você que crê, você que recebe, diga amém. Amém. Amém e graças a Deus. Graças a Deus. Que bênção. Que bênção de Deus. Que grandeza da parte do Senhor. É muito calor aqui hoje. Estamos aí com aproximadamente quase 40 graus aqui hoje em Cafarnaum. E os africanos estão aqui fazendo as orações deles, no estilo deles. Vai ver. Consagrando óleo. Vai vendo. Vamos pra cima. Vamos pra cima. Você já compartilhou? Já mandou pros seus amigos e pros seus familiares? Eu já tô encerrando já. Olha isso aqui. Olha isso. Mostra para tua família,
teus filhos, os teus pais, a cidade que Jesus viveu mais de 3 anos. Eu preferi fazer mais a live mostrando as imagens, que pelo menos assim você compartilha com, para mostrar mesmo essa cidade para todos. Olha quanta gente. Deus te abençoe, que o Senhor te guarde, que o Senhor te proteja, que Ele faça coisas extraordinárias acontecer na sua vida. Se um dia você vier em Jerusalém, automaticamente, claro, primeiro você vai descer em Tel Aviv, não deixe de visitar Cafarnaum. Isso aqui é um lugar mágico, um lugar fantástico, um lugar que dispensa comentário. Jesus viveu aqui. Jesus desenvolveu seu ministério aqui. Jesus fez proezas e maravilhas aqui nesse lugar. Aqui foi realmente o povo que carregou ele nos braços. Você sabe que tem regiões que as pessoas abraçam o profeta, né? Abraça o pregador, né? Vamos dizer assim. E Cafarnaum abraçou Jesus. Nazaré decidiu zombar, sabe? Jerusalém decidiu fechar as portas e perseguir e o matar. Mas Cafarnaum amou Jesus. Por isso que na entrada da cidade, o nome já diz tudo. Cafarnaum, a cidade de Jesus. Lindo demais, né? Olha isso aqui. Não dá vontade de parar de filmar. Você acredita nisso? Não dá vontade de parar de filmar. A vontade é continuar filmando aqui e mostrar isso aqui o máximo de tempo possível para todos aqueles que querem ver isso daqui. Porque isso é grande demais. Olha só. Gente vindo de todas as partes. Olha que grandeza. Deixa eu mostrar pra vocês isso aqui. Ó, vai vendo. Essa é a casa. Olha isso. Pra você que tá chegando agora, a casa de Pedro, que Jesus morou junto, inclusive que curou a sogra de Pedro. Ó. Deus te abençoe. Desde Cafarnaum, da casa de Pedro, onde Jesus morou, Pastor Cláudio de Oliveira, MME, Ministério Milagres Extraordinário. Compartilha mais uma vez, manda para os seus amigos e para os seus familiares. Um abraço.